Vocês que me acompanham no meu canal Teologia ao Alcance de Todos e também em todas as minhas redes sociais. Bom, então nós vamos ao sorteio rapidinho aqui. Você está esperando? Olha que dicionário! Olha o peso americano, dicionário bíblico. Olha que coisa maravilhosa! Também, olha só. Manual da Bíblia ilustrado. Olha que maravilha. Tá? Então, olha essa Bíblia de estudo. Olha o conteúdo. Então, para você que está começando, para você que é pregador, que nos acompanha no YouTube, nas nossas redes sociais e que fazem parte, tem que ser, você que se inscreveu, que faz parte do nosso canal e que também adquiriu o curso de oratória. Olha aqui. Olha essa teologia sistemática. Ó, para quem está começando, isso aqui vai ser uma grande bênção. Olha aí. Olha esse dicionário. Ó, na verdade, isso aqui é um comentário bíblico. Esse aqui é pesado, é uma obra sensacional. Bom, e agora eu quero pedir para você compartilhar esta live, você que está nos acompanhando pelo Facebook e também você que está nos acompanhando pelo YouTube. Deus possa te abençoar, compartilhe, curta a nossa página e também o nosso canal, porque sempre teremos aqui muito sorteio e muita novidade. Produção, vamos ao que interessa? Vamos lá? Esse aqui é o nosso site, Teologia ao Alcance de Todos, onde tem todos os nossos cursos. Se você quiser desenvolver o seu ministério, você que está aprendendo, você que está desenvolvendo, você que queira desenvolver, ou seja, você que está começando, acesse e nós temos muitas informações aqui. Bom, aqui é o nosso curso. Quem adquiriu o curso de oratória só vai ter direito a ganhar, só quem adquiriu o curso de oratória ao alcance de todos, que vai um DVD, que também vai um DVD com mais de 2 horas de aula, e também MP3 no curso, e também vai a apostila. E vai também um curso de teologia básico com direito a certificado para todos vocês que adquiriram, né? E que já têm alunos estudando, que são 15 disciplinas. Bom, aqui está o material. Produção, está faltando aqui um novo dicionário de teologia. Deixa eu mostrar para nós não perdermos tempo. E está faltando mais um, que é esse aqui, ó. Ó. É isso aí. O conteúdo, gente. Coisa maravilhosa. Produção, é isso aí? Ó, vou até colocar aqui. Ó, olha aí. Quem vai ser? Ligaram para mim hoje dizendo que tem uma pessoa aí, lá de Sergipe, que eu não vou falar o nome, que falou assim: ó, ainda vou postar no Facebook todo esse material. Sou eu que vou estar ganhando. Então vamos ver se é você mesmo que vai ganhar isso aqui. Agora vamos ao sorteio. Este aqui é o site de sorteio. Aqui todos os participantes estão aqui e apenas de todos os que estão participando, apenas uma pessoa. E quem vai ganhar? Vai sair o nome aqui do ganhador. É isso aí, produção. É ótimo. Então se prepare que você vai ganhar esta biblioteca. E você que está nos assistindo no YouTube e você que está nos assistindo agora em todas as nossas redes sociais, Teologia ao Alcance de Todos e também Lenilberto Miranda, que é o meu canal pessoal, então teremos mais novidades aí, tá bom? Nos nossos cursos de teologia e também nos nossos cursos de oratória. Aguardem aí. Agora vamos ao sorteio. Como é que está o coração? Está tudo bem aí? Tudo em paz? Então Deus abençoe a todos vocês que estão nos acompanhando aí no Facebook. Deus abençoe a sua vida. Então,
Vamos ao que nos interessa. Apenas uma pessoa, viu? Vou colocar o número 1, porque é apenas uma pessoa. E eu vou pedir para a produção dar um zoom. Está funcionando tudo aí, produção? Não pode falhar nada agora, porque ao vivo é muito importante. Vamos ver aqui. O ganhador é... Vamos lá. O ganhador é o participante que adquiriu o curso de oratória. O ganhador é... Posso dar aqui ok, produção? 1, 2 e 3. O ganhador é... Ricardo Aparecido da Silva. É o grande sortudo aqui do canal Teologia ao Alcance de Todos. Ricardo Aparecido da Silva. Ricardo, Deus abençoe. Você que está aqui conectado agora, Ricardo, Deus possa te abençoar de uma forma toda especial. Você é o ganhador. Deus te abençoe, Ricardo. Deus te abençoe de uma forma toda especial. Logo em breve estaremos enviando para a sua casa esta grande biblioteca. Que Deus possa te abençoar de uma forma rica e poderosa. Você que está me acompanhando agora pelo YouTube e que faz parte do canal Teologia ao Alcance de Todos, eu quero agradecer você por nos acompanhar e também por ter curtido a nossa página, por ter comentado e também por você ter compartilhado todos os nossos vídeos nas suas redes sociais. Eu agradeço a Deus pela sua vida. O segredo do nosso canal, do canal Teologia ao Alcance de Todos, as nossas aulas, é você e repito, é você. E você que está nos acompanhando pelas nossas redes sociais, que Deus possa abençoar de uma forma toda especial. Todos os alunos do nosso canal, todos os inscritos, nos acompanharam simplesmente agora ao vivo. E o Ricardo Aparecido da Silva, Ricardo Aparecido da Silva, é verdade, produção, Ricardo Aparecido da Silva apareceu. Então, muito obrigado, Deus abençoe a todos os alunos. Semana que vem nós temos muitas novidades. Os alunos que ganharam bolsa de estudo pelo CETAT, que é o Seminário de Teologia ao Alcance de Todos, Deus possa abençoar de uma forma rica e poderosa. E você que quer estudar teologia, básico, médio e bacharel, acesse agora o nosso site teologiaaoalcancedetodos.com.br. Espero você lá. Mas professor, em quem ainda quiser adquirir o curso? Bom, não, quem quiser adquirir o curso de oratória, pode ligar agora, pode acessar o site agora, que você pode comprar o curso automaticamente, não tem problema. O grande dilema é que o sorteio foi hoje e você não vai poder concorrer a esta biblioteca física, mas pode adquirir o curso que vai ser sorteado, outros brindes e outros livros, enfim, para você. Mais alguma pergunta? E o do nosso grupo para quem estiver adquirir o curso? E nós temos também, gente, um grupo fechado no nosso WhatsApp, tá? Então, para quem faz parte do nosso grupo, que é um grupo fechado, nós teremos alguns sorteios também especial para vocês. E quem já está lá já sabe a riqueza que vocês estão recebendo semanalmente. Então, você que queira comprar ainda o nosso curso de oratória, aproveite, acesse o nosso site, teologia ao alcance de todos.com.br, e você adquira o curso Aprenda a Pregar Oratória ao Alcance de Todos, tá ok? Você só não vai ganhar esses livros porque já foram sorteados para o Aparecido. Deus abençoe, muito obrigado, curta, compartilhe essa ideia. Deus abençoe, muito obrigado a todos vocês que me acompanham no YouTube, de uma forma toda especial.